Sejam muito bem-vindos ao Expresso de Natal. Todos a bordo para a nossa viagem? De polo a polo, não há no mundo vagão como este. Mas aviso, segurem-se seus lugares. Muitas surpresas nos esperam. Faremos uma viagem especial com muita aventura. O espírito do Natal está em alguma estação à frente. E atrás dele que iremos. Preparem-se, pois o trem já vai partir. Nesta viagem, todos podemos... Agora podemos partir. Não há mesmo lugar como este lar doce lá. Esses campos são lindos, não são? Estamos quase chegando. E agora teremos um caminho mais tortuoso à frente. Começou a nevar. Então, foi muito divertido, não? Está em nossos corações. E a melhor forma de encontrá-lo é vivendo e se emocionando.